Boa. بالکل کلیئر دی كم يودي؟ Por que meu é que é saudável dar sorvo com? Abas daí para me viu oba, para suarlas dar sawaham. Viu oba para suarlas que dar cam? Dá para suarlas dar sawaham? A nor sarrak. Baga para chelli. Yara baga que não patizer gai.